Otávio, você não tem que ter medo. Fala a verdade. Otávio, meu amor, seu avô tá esperando uma resposta. Não precisa ficar com medo, Otávio. Diz a verdade pro doutor Afonso. Eu sou filho do Paco. Otávio, meu filho, por favor, eu preciso que você diga a verdade. Fala pro doutor Afonso. Por favor, Otávio, é muito... Não mais o meu filho, isso é uma monstruosidade, é uma criança. Ô, Carmen! Ô, Carmen! Meu amor, vai lá. Carmen, leva ele lá pra dentro, meu amor. Eu já vou lá no seu quarto pra gente conversar, tá? Coitado. Otávio, volta aqui. Não faz assim, Otávio. Eu já disse pra deixar meu filho em paz. Você não presta, pai. Você não presta, você não tem alma. Obrigando o seu filho a mentir. Você é um pedaço de carne vazia. Deus do céu, olha, doutor Afonso, eu sei que o senhor é dono desse apartamento aqui, tá bom? Mas essa é a minha casa, é o meu lar, é o lar do meu filho. Eu não sei o que essa gentalha fez pra convencer o senhor a participar dessa baixaria, mas enfim, infelizmente, eu vou pedir ao senhor, um homem tão digno, que se retire da minha casa, por favor, e leve esse pacote junto com o senhor pra bem longe daqui. Bárbara, você ainda não me respondeu com clareza. Esse homem... é o pai do seu filho? Eu já estou na sua estrada. Sozinho não enxergo nada. Mas vou ficar aqui até que o dia amanheça. Vou me esquecer. Olá, esse aqui é o meu sobrinho. Aí. Você que é namorada do Apolo? Você é bonita pra caramba, hein? Oi, você é um garoto muito gentil. Com essa lábia toda deve estar cheio de namoradinha, não tá não? Por enquanto não, né? Mas daqui a pouco eu vou ter várias. Sedutor nato, né? É um grande talento no surf, hein? Ah, eu sou um grande talento em muitas coisas, sabe? Ah. Vem cá, vamos lá pra casa fazer um lanche agora? Eu não sei não, Apolo. Eu não avisei pra minha mãe que vinha, né? Acho que ela vai ficar preocupada. Ah, vai nada. A gente não deixou um bilhete pra ela? O Apolo, se ele não avisou a mãe dele, é melhor ele não demorar, né? É, vai ficar com a gente, sim. Olha só, vou fazer pra você um sanduíche que é um segredo da minha família. E amor pode te mostrar como é que faz uma prancha. Que tal? Tá bom, gostei. Aê, garoto! Vamos, Bárbara, responda. Esse homem é ou não é pai do Otávio? Fala pra ele, Bárbara. Conta a verdade pro doutor Afonso. Conta das juras de amor que você me fez. Conta das mentiras que você inventava pro Paco pra se encontrar comigo. Conta da nossa viagem pro Maranhão quando você soube que o Paco tava apaixonado pela Preta. Conta que você já tava com meu filho na barriga, mas arranjou um jeito de envenenar o Paco contra a mulher que ele amava. Só por... céu, alguém precisa tirar esse louco da minha casa. Eu me lembro de ter visto esse homem aqui mesmo na sua casa, Bárbara. Eu não me lembro que tipo de relação você disse que tinha com ele, mas que ele estava aqui, estava. Tá bom. Agora me responda, quem é esse homem que diz que é pai do seu filho? Eu vou falar, posso falar? Conheci esse sujeito há anos, ele cismou comigo, ele queria que eu deixasse o Paco pra ficar com ele, nunca se conformou com o meu desprezo, tinha raiva do Paco, agora tá aí, coitado, com raiva de mim. Tô louco. Mentira, mentira. Ih, se manifestou. Manifestei sim, você era amante dele sim, quando eu cheguei aqui no Rio. Mandou ele me procurar pra me fazer desistir de procurar o doutor Afonso na casa dele. Porque você sabia que o Raí era neto do doutor Afonso e filho do Paco. Da mesma maneira que você sabia que o seu filho não é. Gente, para. Tudo muito confuso. Não, olha aqui, doutor Afonso. Se o senhor não tirar essa gente da minha casa agora, eu saio daqui e levo meu filho junto comigo, pra bem longe. Vamos embora. Tudo isso é demais pra mim. Vamos embora daqui. Vamos. Você me paga, Bárbara. Tchau, Preta. Até mais, Bárbara. Essa foi por pouco, hein? Não, olha, pelo menos o Otávio disse que era filho do Paco mesmo. O velho tá acreditando em mim. Tá, e se o velho exigir um DNA, Bárbara? Eu não faço. Eu digo que isso é uma ofensa. Eu digo que é um absurdo ele me fazer provar que ele é neto do... Não, não, não tá, faço. Tá, isso até quando?
Não sei. Tony, para, não sei. Não tô conseguindo pensar agora direito. Não sei, olha, vai, me dá uma ideia. Faz alguma coisa, me dá uma ideia. Que gracinha. Tá precisando da minha ajuda, né? Ai, Tony, maldita hora que você foi aparecer na minha vida, hein?